Comenteiro! Comenteiro! Mais uma vez, 5, comenteiro! 4, 3, 2, 1. Categoria fechada, vem a primeira. Finalizou a contagem nela, a categoria fechou. Eu fiz a contagem já, faz um tempinho a categoria fechou nela. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. You ready? Let's go. Now, Se liga, vai treinar, olha, olha aqui, amarra. Sabe se
Bebo de babo de bom. Tu abri o teu olho, eu fiz um feitiço pra tu. Ah, bebo de babo de bom. É bebo de babo de bom. Meu feitiço é perigoso. Bebo de babo de babo de bom. Próxima batalha! Beba! Drink it! Essa garrafa aqui, inclusive. É, obrigado, inclusive. Salvou a pátria. Salvou muito! Salvou a pátria inteira. Alguém que começa, alguém de preferência? Cheguei na barra do galpão e o grand prize era o meu foco. Mas no lugar do troféu eu recebi um quinto em copo. Pra amizade continuar, eu vou aceitar. O da tenda tá aguardado, vai tomar um tacacá. Um, dois, três, quatro, cinco elementos, baby, tu tem que usar. Quais são os outros em dia? Render com a performance. One, two, three, four. Quais elementos, bitch, não era one. Deixa a travesti brincar, deixa, you ready, let's go. A travesti chegou e te convida pra mostrar. Uma parte só tem crocha, outra de drama joga. Quando ela chega na bal, todos param para ver. Crocha de Femme Queen, eu quero ver tu proceder. Isso que passou no tens, mas não vai passar, tá. Tanta batalha, lha. Só que eu vim buscar o vampai. Tens, a porra, boa. E ninguém vai me contar, tá. Só que eu vim pra buscar o vampai. Bebe água, batalha final. Gente, boa noite. Só um breve lembrete pra quem tá em comentador versus comentador. Essa é uma categoria que você está usando a sua voz, então coloquem força na voz de vocês. Já tá sendo difícil pra gente escutar e entender o que vocês estão falando, então coloquem força. Também tragam algo novo. A gente não quer ver algo que a gente já viu antes. Tragam algo novo, eu quero algo novo. Mexam com velocidade, com o tom da voz, eu quero algo novo, ok? Nossa, jurada. Estamos ready? Ready to the final battle, let's go, vem. Aqui, ó, presta atenção. Alô, vem no broqueque que eu vou te mandar uma clé. Olha que ela é malandra, ela não é mané. Então, tem que ser até. Ela é malandra, não é mané.
garganta inflamada. Tu não sabe rimar, nem verbo conjugar. Amiga, manda o papo, chante, não é teu lugar. Eita, gato, preto, não viaje. Meu nome é Apa A, K-W-A. A própria oceana vai te afundar. Te leva para a sua comenda, tenta descer e eu vou te falar, teu chante é pior do que a tua casa. Flopada, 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 flopada. Agora a nossa próxima categoria é Tag Team.